tu achaste do programa? Bom, antes de dizer o que eu achei do programa, eu queria dizer assim, que tu és uma guria espoleta, que provavelmente se tu estivesse na escola, a tua atenção ia ser chamada algumas vezes, porque tu falas um monte. Tu deveria ser daquelas alunas que toda hora a professora dizia: Fernanda, fica quieta, Fernanda, senta, Fernanda, presta atenção, porque tu tens um ritmo a mil. E olha, viu? Estes alunos são aqueles alunos que às vezes a gente se queixa, mas eles são brilhantes, então a gente tem que aprender a entender esse aluno, né? Prestar atenção, que o quietinho tem muito a desenvolver, o agitado tem muito a nos ensinar também, e ter um espaço que favorece, que se divulgue o que é feito de bom na nossa cidade, é uma coisa muito boa. Né? Eu queria assim, te parabenizar, dizer que foi um grande prazer, uma grande honra, né, estar aqui no programa e representar o Grupo Educação, representar o Dr. José Olavo, que é uma pessoa fantástica de trabalhar junto, uma pessoa proativa, né, que realmente quer ver as coisas acontecerem. E te dizer assim que sempre que tu precisar conversar, cá entre nós lá no Facebook, no MSN, a gente conversa. Foi um grande prazer mesmo estar aqui. Tá bem? Obrigada.